Não vem, não? Se quisesse o coelhinho de volta, tem que pedir. Tem que me chamar de senhor, dono da metade da lua. Hã? Tá legal, tá legal. Senhor dono da metade da rua, devolve o meu coelhinho. Bate a onda, botei uma bala, pô, uma bala. Bate a onda, botei uma bala, pô, uma bala. Cravo brigou com a rosa debaixo de uma sacada. A sacada quebrou e caiu em cima deles. Já acabou? Já, ué. Mas essa porcaria nem limou. E por que ele se chama Meleca Melecão? Ora, o poema é meu e eu chamo como eu quiser, tá legal? Vai levar limpo na boca, vai levar limpo na cara. Vai levar limpo na boca, vou levar limpo na cara. Vai levar limpo na boca, vou levar limpo na cara. Vai levar limpo na boca, vou levar limpo na cara. Try it up, count your calories. I never look good in mom jeans. Wish I was like you, blue-eyed blondie, perfect body. I was never cut out for prom queen. If I get more pretty, do you think he will like me? Bolinha, eu tava pensando num negócio. É que a Chabel, bem, ela faz, ela evacua. Quê? É, ela faz cocô. É claro que não, né, Cascão? Jura? Claro, meninas não fazem isso. Não? Talvez a Mônica, né? É, a Mônica. Mas ela é uma tosca mesmo. Ah, xixi! Elas fazem xixi? Lógico que não! Não? Por isso é que elas não têm piu-piu. Você não sabia? Ah, não acredito não. Vou perguntar pra ela. O quê? Você ficou doido? Não, vou perguntar. Não, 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 não. Não, não. And everybody's watching her, but she's looking at you. Woman's world, so to speak, pussy you sour. Never giving credit where it's due, cause you don't like pussy in power. When I'm addicted to. Ai, minha Nossa Senhora do chá de camomila, dai-me calma pra aguentar essa galota.
de cor. Usou tinta colorida e vermelho ele ficou. Viva o patinho vermelho, viva o patinho vermelho. あらあら、さようなら。